Estamos exatamente na Project Agency, são as novas instalações, o espaço para o Cook, numa cozinha onde muita gente aprende também e dá os primeiros passos aprendendo a cozinhar e as técnicas que um chefe deve ter. Nós temos precisamente ao nosso lado um dos grandes chefes da cozinha portuguesa, que é Alexis Gregório, que está aqui connosco. Já nos preparou um prato fantástico, está aqui por trás de mim, terra e mar. Chefe, é aqui que gosta de estar realmente, na cozinha. Primeiramente, boa tarde, cá estamos mais uma vez, é um prazer voltar à Póvoa, tenho um carinho muito grande por essa terra, fui bem acolhido. É verdade, sinto-me à vontade, é nesse espaço que consigo mostrar um pouco da minha identidade, onde eu posso expressar parte dos meus sentimentos, fazer o que eu mais gosto por paixão, que é cozinhar. E como é que um homem... já viram que é brasileiro, como é que do Brasil vem parar a Portugal? Bem, isso é uma história, digamos que já começa há alguns anos. Por ascendência, tenho meu avô paterno, era português, do Alentejo, já mencionei isso algumas vezes. Mas, entretanto, quando cavi e decidi vir, foi mesmo por um intercâmbio e por estudos, e acabei por ser adotado pelo país, por Portugal, e catou até hoje. Portanto, de certa forma, um alentejano, um brasileiro que passa pelo Alentejo e vai parar também a Lisboa atualmente. Exatamente. E Lisboa é onde vivo e também trabalho em duas casas que sou responsável, sou o cozinheiro responsável pelas duas casas, que é a Adega Machado e o Café Luso. Atualmente, nós aqui em Portugal temos vários programas de televisão e esta é uma febre, entre aspas, que se vai vendo também um pouco por toda a Europa, por todo o mundo, programas de cozinha, com chefes de cozinha. A Póvoa de Varzim tem a sorte de ter a ProChef Agency, o espaço ProCook, de trazer grandes chefes de cozinha, como o caso do Alexis Gregório, para fazer formação, para participar em programas de televisão que são aqui gravados e agora a questão cada vez mais com novas instalações. Como é que vê todo este movimento à volta da cozinha e esta moda dos chefes de cozinha? Bem, é verdade, a cada dia que passa a moda, as pessoas querem ser, aprender mais, entrar mais nesse mundo da gastronomia, da cozinha propriamente. O que eu tenho a dizer e a mensagem que eu passo para todas as pessoas que queiram ingressar nesse espaço é que se dediquem e comecem sempre com humildade e façam mesmo com amor. É uma profissão árdua, dura, antes de intitular-me como chefe. Eu me considero um cozinheiro, primeiramente, eu acho que é importante frisar isso, somos cozinheiros. Chefes, há muitos por aí, mas, entretanto, ser cozinheiro é uma tarefa árdua. São horas de trabalho, às vezes de amigos, família, e viver dentro do nosso mundo, que é basicamente isso. E por vezes temos a oportunidade de termos esse tempo livre, digamos assim, como foi proporcionado hoje, para mostrarmos um pouco da nossa, daquilo que sabemos fazer, da nossa identidade. Essa parceria com a ProChef Agency e com a ProCook, no espaço ProCook, já vem já cerca de um ano. Fui receber o convite da Dona Orquídea para fazer parte da agência e abracei essa oportunidade e esse desafio. E o interesse maior é mostrar às pessoas aquilo que nós fazemos no nosso dia a dia. Entretanto, eu sei que já esteve ligado também e nós fizemos reportagem na altura ao espaço peregrino, apoiando os peregrinos, foi uma das coisas que se fizeram, precisamente os peregrinos que iam a caminho de Fátima e que provaram uma sopa bem reforçada, digamos assim, energética, preparada pelo chefe Alexis Gregório. Mas eu gostava que me falasse, de certa forma, do lado criativo. Como é que vocês inventam, criam os pratos? É assim em momentos de solidão em que vão para a cozinha? É assim que funciona?
Não, enfim, acho que criar, reinventar, como já foi dito, já está tudo criado, tudo inventado. O que nós fazemos é colocar um pouco da nossa identidade. O meu processo criativo, digamos assim, parte um pouco da minha primeira formação. É uma particularidade, eu antes de me tornar cozinheiro, eu iniciei e ingressei a minha carreira profissional na arquitetura. E onde eu busco parte das minhas inspirações nessas, digamos, nessas simetrias, nesses traços. Porém, tento assimilar um pouco aquilo que faço na cozinha. Outra forma de buscar inspiração são os lugares, são as memórias, a família. Eu acho que é muito importante tentar colocar a cozinha da minha avó, da minha mãe, ou seja, naquilo com que eu aprendi, com as técnicas que sei hoje, colocar aquilo no prato. É mais ou menos por aí a minha fonte de inspiração. E agora, para aquela câmara, um conselho para aqueles que sonham um dia ser, como o chefe Alexis Gregório, um chefe de cozinha. Primeiramente, dediquem-se, façam por amor e humildade. Primeiro ponto, eu acho que acima de tudo não adianta não querermos ser grandes chefes se nós não soubermos primeiro ser cozinheiros. Eu acho que a mensagem é essa, para aqueles que queiram ingressar nesse nosso mundo. Muito obrigado, chefe. Está ótimo, realmente, este prato terra e mar, e vamos agora prová-lo. Bem, eu que agradeço mais uma vez, e só para ressaltar, nosso espaço Procook é aberto também ao público em geral, que queira, de uma certa forma, aprender técnicas, dominar com mais precisão um pouco da gastronomia, dessa arte que, há muito que eu digo isso, é uma alquimia. Ora, aí está. Portanto, é só contactarem a ProChef Agency, a ProCook, e venham todos aprender a fazer assim um prato fantástico lá em casa também.